Continuamos com a progressão, progredindo, porque aqui é só progresso, aqui né? Aqui é não só tem progresso. Regresso. Não, não. É só para frente, para o alto, só progresso. Então a gente continua falando de progressão agora geométrica. E para não esquecermos de jeito nenhum, nós já falamos de progressão aritmética, definimos a PA, encontramos o termo geral, classificamos as PAs, falamos do príncipe da matemática, né, o nosso famoso Gauss, aí depois entramos em progressão geométrica e percebemos que é quase a mesma coisa que a PA. A única diferença é que na PA soma a razão e na PG multiplica a razão. Verdade. E a gente viu também que fofoca também tem matemática, Nossa, né? Nossa senhora, e como tem? Olha aí, a propagação de um boato pode ser considerada uma progressão geométrica aí, também, né? Porque é ligeiro, é rápido. Deixa eu perguntar, vocês já fofocaram para os colegas de vocês de outras escolas sobre a mediação tecnológica? Será? Já? Já, né? Já falaram? Ah, e o primo já sabe, o tio, todo mundo já sabe. Então tá bom, então tá ótimo. Tá tranquilo, né? Então vamos lá, nossa aula de número 39, assim a gente continua mais um pouquinho sobre a PG. Na aula 39 o assunto é... Progressão geométrica na sua segunda parte. Hoje nós vamos falar da interpretação geométrica da PG. Vamos entender essa conexão que ela tem com aquela tal da funçãozinha exponencial. Soma dos termos de uma progressão geométrica, né? Aí, na soma dos termos, nós vamos perceber o seguinte, que a PG, ela tem a soma dos termos também de uma progressão infinita. Ah, não, parou. Como? Se finita já era difícil, imagina infinita. Como que é isso, né? Eu vou somar o último termo. E aí, somar algo infinito? Nem o fim. É estranho, né? Tá. Será que é possível a gente fazer isso? A soma dos termos de uma PG infinita? Cabe isso? Tem como? E aí, vamos conversar um pouquinho aqui. O que vocês acham, né? Então, a gente soma os termos de uma PG que é normal e aqui também tem a possibilidade de somar algo infinito. Vamos ver na aula. Vamos lá, essa, então. Essa vai ser boa. É. Habilidades da aula de hoje, continuamos com as mesmas, né? Isso. Já entendemos as progressões aritméticas, com certeza. Entendemos a parte introdutória de progressão geométrica. Hoje vamos trabalhar, né, essa relação que ela tem com a função exponencial, que é justamente entender a parte da aplicação, né, geométrica dessa progressão. E aí, vamos utilizar os conceitos de progressões na resolução de alguns problemas. Verdade. E saindo da cartola mágica, a gente vai ter aí a progressão geométrica na sua segunda parte, onde a gente começa interpretando isso no gráfico, né? Beleza! É legal! Então a gente vai ter a interpretação geométrica da PG, assim como na PA, né? Na progressão aritmética, a gente viu que dava para colocar graficamente isso, né? Aquelas Verdade. Informações. E na progressão aritmética originou uma reta. Função linear, uma isso. reta. E aí tem um detalhe. Por que deu uma reta? Porque como ia somando os termos, ficava constante. Aí ficava linear. Agora eu fiquei preocupado, porque naquela progressão geométrica da nossa última aula... Do boato? Aumentou muito. Muito rápido. É, né? Era uma pessoa passou a informação para quatro, depois dessas quatro, cada uma passou para mais quatro, e aí foi. Pois é. Daqui a pouco ela estava em 32 mil e alguma coisa. E a gente viu também que do A1 para o A8 é um disparate de valores, né? Por quê? Porque é bem rápido. É aí que está a associação da nossa progressão com a função exponencial, né? Então isso a gente vai conseguir ver graficamente. Vamos lá. Olha lá no slide, a gente vai ainda interpretar a PG, certo, como, professor como Maurício? Como que nós vamos interpretar uma progressão como geométrica? Como isso? Vamos Me explique. Ver. Já vimos que o termo geral de uma progressão geométrica é dada por AN igual a A1 vezes a razão elevado a N menos 1. Beleza. Quando começamos a enumeração dos termos por A0, temos que o AN é igual a A0 vezes a razão elevado a N. Ou seja, temos aí o gráfico de uma exponencial. Ah, então se a gente pensar, né, nos termos iniciando com A0, a gente já praticamente fica com uma equação aqui exponencial. Então é isso que se assemelha, né? Por exemplo, vamos ver o exemplo aí. Temos a N igual a A0 vezes a razão elevado a N, né?
Se o meu A0 é 1 quarto, por exemplo, né, 0,25, e a razão é 3, o que, que a gente vai fazer? Está sempre multiplicando por 3, né? Ah, mas como eu vou multiplicar uma fração, né? Eu tenho 1 quarto, eu vou multiplicar por 3, é como se fosse 3 sobre 1, não é? Isso. O número inteiro, ele também pode ser representado de forma fracionária, né? De cima com de cima, 3 vezes 1, 3. De baixo com de baixo, 3, 4 vezes 1, 4. Então, o meu denominador vai continuar sempre sendo 4. A parte de cima que vai ser multiplicada por 3. Ou seja, 1 vezes 3, 3. 3 vezes 3, 9. 3 vezes 9, 27. 3 vezes 27, 81. O próximo aqui seria 81 sobre 4. Aí é claro, né? Olhando aqui no gráfico, né? Começamos aqui pelo 1 quarto. Aí depois temos, quando a gente tem o A1 aqui, né? Porque o A0 é que é 1 quarto, certo? Isso. O A1 já vai ser 3 quartos, né? Que aqui a gente começou com A0, tá, gente? Um pouquinho diferente, tá? Pra gente mostrar isso graficamente. É puxando na linha do zero lá, né? Quem é o A2? O A2 vai ser o 9 quartos, né? Quem é o meu A3? 27 quartos. Olha lá, já deu um crescimento brusca, né? Então, olha lá, vamos ligar agora, né? A curva da minha função, ela é do tipo exponencial, certo? Beleza, certinho. É, que é aquela que não toca o eixo X, né? Por que que ela é do tipo? Ah, porque a função exponencial, ela passa em que ponto mesmo? 0 e 1. 0 e 1. 0 para X, 1 para Y, né? Então, ela não passa exatamente como... Então, a gente costuma ter esse hábito de dizer do tipo exponencial. Não é exatamente uma exponencial, mas é do tipo, tá certo? Daí a estratégia, né, professora, de usar o A0, de usar o ponto zero ali para poder cortar o eixo Y. Só naquele ponto também, não tem outro corte no eixo Y. Isso mesmo. E ela se assemelha, né, pelo seu crescimento é rápido, né? Então, essa aí é um exemplo, tá bom? Beleza. Vamos agora voltar ao assunto do boato? Vamos lá. Nossa fofoca da matemática, vamos ver. Lembra que ficou dessa forma? Foi. Uma pessoa passou para duas, cada uma passou por mais duas, depois cada uma passou por mais duas, cada uma passou por mais duas, e não parou, o povo fofoqueiro. Então, quando a gente tinha uma pessoa, tinha dois boatos, né? Ela contou para duas, dois boatos. Duas pessoas, aí já ficaram quatro boatos, né? Cada uma contou para duas, se tornou quatro boatos. Quatro pessoas, aí originou 8 boatos, né? Cada uma passou para mais duas e assim por diante. Então, se fossem 8 pessoas, 16 boatos. 16 pessoas, 32 boatos. E aí, será que a gente consegue colocar isso graficamente? Vamos tentar? Então, olha lá, a gente tem aqui o eixo X, que poderia ser das pessoas. Então, vamos lá. Deixa eu dar uma arrumadinha aqui melhor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá bom. E aqui a gente vai ter o eixo Y, que vão ser dados os boatos, né? Você sabe que a gente pode colocar pessoas, colocar as grandezas, né? No lugar do X e do Y. Vamos lá. Mas se aqui for 2, ó. Aí se 2 é esse espacinho aqui, né? Se eu quero 4, vai ter que ser aqui, né? Não, desculpa. Aí, se eu quero 8, eu tô pensando, né? É, o 8 é lá. Bom, deixa eu botar de azulzinho aqui. Vamos lá. Aqui é 2, né? 2, mais 2, 4. Aí depois é? O 8. 8, né? Aqui é 6, aqui é 8. É isso que eu tava querendo dizer. Depois? 10, 12, 14, 16. Isso. Beleza. Agora vamos marcar os pontos, né? A gente tem que cuidar com os espaçamentos para não ficar fora de proporção. Quando eu tenho uma pessoa... Dois boatos? Então, vamos lá, marcar aqui. Dois boatos. Quando eu tenho duas pessoas? Quatro boatos. Quando começa assim, parece até que vai ser uma reta, né? Quatro pessoas? Oito boatos, né? E é justamente o que nós falamos na última aula, não é? Os dois primeiros termos não me garante se é uma PA ou uma PG. Porque eu consegui encontrar as duas razões. Agora, o terceiro termo já dá uma quebrada, olha lá. Já deu um... Oito pessoas... 16 boatos. Quando a gente traça o nosso gráfico, ele já fica mais ou menos a tendência de subir dessa forma, tá? Isso não mesmo. É uma reta, né? Mas é que aqui, claro, a gente não tem precisão, né? No nosso gráfico aqui. Mas se você fizer aí direitinho, você vai ver que na próxima, quando você fizer 16 pessoas,
Vai ser 32, vão ser 32 boatos, você vai ver que vai dar bem lá em cima, nesse formato aqui, entendeu? Crescendo isso. Dessa forma aí. Se nós tivéssemos colocado, né, a distribuição linear certinha, 1, 2, 3, 4, lá no lugar de 6 ia ser o 8, já ia dar uma quebrada bem diferenciada. Isso, é verdade. É porque aqui também a gente não tem espaço para isso, né? Não, mas eles entenderam, com certeza. Beleza. Essa é a interpretação geométrica ou interpretação gráfica da progressão geométrica. Pois é. Vocês precisam entender essas conexões. Porque às vezes a gente fala assim, ó, ah, caem muitas questões de função no Enem. Daí você faz a prova do Enem todinha, ou olha a prova todinha e fala assim, não vi nenhuma. Mas de repente uma questão lá que estava falando de uma sequência, de um crescimento, né, tinha a ideia de função, você podia resolver em forma de função. Mas função relaciona duas grandezas. Se relaciona duas grandezas, eu posso usar também lá um assunto que nós vamos revisar com vocês mais na frente, chamado regra de três, a proporção. Eu vejo essa proporção e aplico uma regra de três. Então, às vezes, nós temos o caminho mais fácil, mas é bom que vocês entendam tudo. Verdade, né? E é claro, né? Quanto mais a gente pratica, mais a gente vai compreendendo as coisas, né? E claro que também, para a gente perceber se você compreendeu ou não a primeira aula de progressão geométrica, o que, que a gente precisa fazer? Quiz. Ah, né? Não podia faltar, quiz, né? Então vamos fazer aquelas perguntinhas básicas, melhor de 5, só para a gente ter a certeza de que vocês compreenderam a aula anterior, para a gente poder dar continuidade nessa, tá certo? Então vamos lá? Solta a vinheta, é hora do quiz. A hora do quiz! E vem com a gente que é hora de trabalhar um pouquinho, né? Eles estavam muito tranquilos, tá, só ali tá, assistindo. Tá de boa. É, de boa na lagoa, não. Vamos trabalhar, é hora de produzir. Então a gente vai fazer aquelas perguntas básicas e fique ligado para ver se você compreendeu a aula anterior. Vamos lá! No slide a gente vai então verificar, né, se você entendeu a parte 1 de progressão geométrica. Vamos ver? Pergunta de número 1, bora lá. Na progressão geométrica, a razão é representada por N, R, Q ou G? Ixi, já tem até a equaçãozinha ali, o termo geral da PG. Ah, então tá fácil. Tá fácil, né? Na quem progressão é geométrica, quem é a razão? Quem é? Eu sei que não é o G. Quem tem razão? A mulher, sempre. Quem tem razão? Vamos lá, pensa, pensa, todo mundo pensando, não, maquinando. Se bem que a PA e a PG também tem razão, né? Tem. Então, tem razão também. Tem razão também. Vamos lá, na progressão geométrica, a razão é representada por? Vamos por, ver. Por, ah, deve ser R, né? Porque a razão... Bora lá, é. Então dole uma, dole duas, dole três. A resposta correta letra é a letra C. C, né? Porque a razão é representada pela letrinha Q, diferente da PA, que é a letra R, tá? Vamos diferenciando aí as duas, beleza? Pergunta de número 2. Na progressão geométrica, PG, o elemento A1 representa o primeiro termo, a razão, a quantidade de termos, ou a diferença dos termos? O primeiro termo, será que o A1 é primeiro termo? É razão? É a quantidade ou é a diferença? Pensa, pensa, tempo! Vamos aqui, né? Vamos mostrar o nosso Vamos. Quiz aqui com a gente? Dá certo? Dá certo. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Olha lá, então, será que na progressão geométrica o nosso A1... Quem é o nosso Quem A1? Quem é o nosso A1? Será e que aí, é o primeiro termo? E aí, eles ficam pensando assim, meu Deus, mas é umas perguntinhas assim tão simples. Muitas das vezes, os alunos não sabem resolver porque não sabem quem é quem na equação. É até porque na hora de um exercício tem a leitura, a interpretação, né? Anota os dados e aí você não sabe quem é quem e não consegue avançar, né? Então vamos lá? Quem é o A1? O A1 é o nosso primeiro termo, né? Com certeza. Vamos então avançar para a pergunta de número 3, olha lá. A equação que... Ah, não.
Não, essa não. Daqui não. Mas quem não prestou atenção nas duas primeiras perguntas... Quem estava conversando, pode ser, será? Pode ser. Qual é a equação que representa o termo geral da PG? PG? Letra A. Qual é? Letra B, vou nem ler para não dar... não ser tendencioso. Qual delas representa o termo geral? É. Enquanto eles pensam hoje, tem paródia? Tem paródia hoje, tem. Na aula ponto 2, na parte do Se Liga no Enem, é a paródia que representa o nosso estudo de PA e PG. PA, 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 PG, PG, PG. É só você ficar atento que você vai entender, né? Então vamos lá, mostra lá no slide para ficar mais fácil para eles. Será que é a letra A? A letra B, C ou D? Quem viu os dois slides anteriores com as duas primeiras perguntas já sabe. Tá no papo. Eu sei que não é nem C nem D, né? Não. Não, porque é multiplicação, né? É um produto. Mas será que lá no expoente soma ou subtrai? Vamos à resposta? Vamos lá. Com certeza. A certa é a letra B, com certeza. A N é igual a 1 vezes Q elevado a N menos 1. Legal. Vamos então à pergunta de número 4, agora sim. Na PG constante, todos os termos são iguais. Isso ocorre quando? Letra A razão Q é negativa? Letra B, a razão Q é positiva? Letra C, a razão Q é igual a 1 ou os termos são iguais a 0? Não existe nenhuma razão, é o que diz a letra D. Não existe nenhuma razão para se preocupar. Será que na PG constante, ele já afirmou, né? Na PG constante... Então, se a PG é constante, a letra D está fora. Todos os termos são iguais. Todos os termos são iguais. Uhum. E tem quando razão. Que isso ocorre? Isso tem razão? Tem razão. Razão, a razão negativa é negativa ou positiva? Ou ela é 1 e os termos são 0? Os termos foram 0, tudo 0. Sei não. Mas se o termo for 0 e eu tiver uma razão positiva... Bora averiguar? O outro termo vamos vai lá. Ser quanto? Vamos ver, né? A razão é 1 ou os termos são 0. Por exemplo, se eu tenho uma sequência... Azulzinho não vai dar, né? Vou pegar o amarelinho. Se eu tenho uma sequência 6, 6, 6, 6... É constante. É constante, né? Ou seja, daqui pra cá multiplicou por 1. Daqui pra cá... Por 1 de novo. E aqui para cá? 1 de novo. Ou os termos têm que ser todos nulos. Porque 0 vezes qualquer coisa vai dar 0, né? Beleza? Aí nessa dos termos iguais a 0, é legal porque tanto faz a razão ser negativa ou positiva, ou fração, ou decimal. Na PG, alternante. Não é faltante, tá? É alternante. Nós temos o quê? A razão é zero? Nós temos o quê no quê? O quê? O quê é zero? O quê é negativo? O quê é um? Ou o quê é maior que um? O quê que nós temos? O quê que tem aí? Qual é o quê que nós temos? O quê é zero? O quê é menor que zero? Ou seja, negativo? O quê é um? Ou o quê é maior que um? E agora, me diga aí você. A PG é alternante, então vai alternar os resultados. Para isso acontecer, vamos à resposta? Vamos. A nossa razão tem que ser negativa. Porque aí, olha aqui, conversando aqui, vem com a gente. Nós vamos fazer o que aí? A gente vai fazer regra de sinal. Menos com menos, mais, menos com mais, menos, menos com menos, mais, e assim vai. Por isso e que ela alterna, né? Não pode esquecer, não pode esquecer. De repente, numa pegadinha, ele coloca um termo positivo, dois negativos, um positivo, aí o aluno afobado ou apressado olha e fala assim, é essa alternante. Ah, pode não, né? Pra ser alternante tem que ser uma negativa, uma positiva, uma negativa, uma positiva, ou o contrário, uma positiva, uma negativa. Então a razão tem que ser negativa. Pode ser fração? Pode. Pode. Pode ser número inteiro? Pode, só tem que ser negativa, tá certo? Certo. E agora vamos à soma dos termos de uma PG. Sabia que dá pra somar também? Mas eu tô preocupado. Com aquela infinita. Aqui eu tô tranquilo. Se você me der uma PG lá, uma PG tem termos. Tem o primeiro, tem o segundo e tem o último. E eu vou somar. Pronto, né? Eu somei, beleza.
Agora eu estou preocupado, é o seguinte, e nessa progressão geométrica infinita? Que negócio é esse, como né? Como é que eu vou somar se eu não sei nem quem é o próximo termo que vem depois pois do próximo? É. Vamos ver então? Olha lá no slide então. Vamos entender essa aqui primeiro, depois a gente chega na infinita. Soma dos termos de uma progressão geométrica. A soma dos n primeiros termos de uma progressão geométrica, quando ele fala dos n primeiros termos, ele está te afirmando que essa progressão geométrica é finita, ela tem fim. Tá? Então ela limitou ali o meu enésimo termo, que agora não é mais enésimo, é o último. Quando temos uma progressão finita e pequena, é fácil fazer essa soma. Mas quando a PG tem muitos termos e precisa recorrer a uma fórmula, que fazer? Vamos lá, a gente vai ter também uma equaçãozinha para a soma dos termos da PG. Assim como a gente tem na PA, a gente tem aqui na PG. Onde, né, não mudou nada, né, as siglas, os símbolos são os mesmos. O SN continua sendo a soma, o A1 continua sendo o primeiro termo, então essa é a parte fácil. O N continua sendo a quantidade de termos e o nosso Q, a razão. Não mudou, né, professor Maurício? Não. Uma coisa boa que apareceu aqui agora é o seguinte. Na soma dos termos de uma PA, se eu não souber o último termo, eu preciso aplicar a fórmula do termo geral para encontrar o último termo, porque para somar, seguindo as ideias e a linha do nosso príncipe Gauss, nós precisamos ter o primeiro e o último e a quantidade de termos. Na progressão geométrica, como ela segue uma linha de potência exponencial, não precisa, né? Não precisa encontrar o último termo. Então é só você ter o primeiro, a razão e a quantidade de termos que você quer somar. Então acabou. Vai ficar dessa forma, é coração da aula, anota aí, tá? Tum, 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 olha, coração partido. Aí, vamos lá, o SN que é a soma, né? Você vai ter o A1 vezes Q elevado a N... Menos um, diferente, cuidado. Esse menos um, ele é graúdo, ele é grande, ele não é pequenininho no expoente. Não é expoente. Tá? Sobre Q menos um. Então, lá no nosso termo geral, a gente tinha o menos um no expoente, tá? Vamos até voltar aqui. Aqui, ó, aqui. Aí. A gente tinha o menos um no expoente. Agora não. Agora a gente tem um menos um grande. Tá? O menos um saliente aqui, ó. Você vai ter A1 é igual a Q. A1 vezes Q elevado a N menos 1. O menos 1 tá lá embaixo. Dividido tá certo? Por Q menos 1. E aqui já tem um ponto de observação, tá? Nesse caso aqui, não serve para progressão geométrica constante. Porque na constante a razão não é 1 e 1 menos 1 dá 0. Então, na PG constante, é só você ver quantos termos tem e fazer a multiplicação, é, não é? Às vezes, se forem 6 termos de 4, vai ser 6 vezes 4. 6 vezes 4, acabou. Ah. Agora aqui, então, não, essa regra não serve para progressão geométrica constante. Anota aí, porque se você usar na constante, vai ficar 1 menos 1, 0. Aí já vai assim, uai, a soma deu 0? Não é. Beleza! E é claro, né, que depois que você anotou esse detalhezinho todinho aí, né, a equação da soma dos termos, vamos praticar. É hora de chegar junto com o Cascão, que o Cascão vem animando a galera, porque a gente não deixa dúvida. Aqui a gente, como é que é? Mata a dúvida e mostra o cálculo. Então, sempre. É hora dos exemplos. Fiquem atentos, tá? Porque na hora que a gente resolve os exemplos... Ele não para, né? Ele não para. A gente conversando e ele lá, né? Ah, na hora de resolver os exemplos, é a hora de você internalizar o assunto, né? Então, a gente falou aqui a parte teórica, o conceito, mas é na prática que você vai enxergar como isso acontece, tá certo? Então, vamos lá. Construindo junto com vocês o exemplo, vamos para o exemplo de número 1. Se somarmos os 7 primeiros termos da progressão geométrica, 7, 21, 63, qual será o valor obtido? Aqui é legal porque lembrou da equação, é só você descobrir quem é o primeiro termo, quem é a razão e a quantidade de termos que ele quer somar. Acabou. Joga na equaçãozinha. Faz as operações básicas, potência, subtrai, multiplica, divide. Então vamos lá. Quem é o A1? O A1 é 7. Primeiro termo, né? Quem é o meu N?
N também é 7. É, porque ele está dizendo aqui, né, os 7 primeiros termos. Quem é a minha razão? Aí 21 dividido observa, por 7, né? É só 3. Você fazer a divisão, né? Esse dividido por esse, 21 isso. por 7. 3. 3, 63 por 21. 3 também. 3 também, né? Então a razão é 3. 3. Daí ele pensa assim, professor, eu preciso fazer as duas divisões? Não, porque ele já afirmou que é uma PG. Sim. Só uma já garantia a minha razão. Só conferindo aqui mesmo, né? Beleza. A nossa equação já veio aqui pra gente, agora a gente vai querer a soma dos 7 primeiros termos. Então, S7. Tá? Quem é o A1? O A1 é 7. 7 vezes, abre parênteses, o que é 3, 3 elevado a N, que é 7, menos 1. Aqui, 1 grande, tá? Bastante diferença só para vocês dividido por... discernir a diferença de um para o outro. Dividido pela razão, menos 1. Vamos lá, o S7 vai ser igual a 7. Aí a gente vai fazer agora primeiro a potência, uhum. como sempre, né? 3 primeiro... elevado a 4 é 81, não é? A gente desenvolve... 81 vezes 27. A potência, né? Então, 3 elevado a 7 é 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3, 7 vezes, né? 2087. 7. Menos 1, tá? Sobre, deixa eu até botar esse 7 aqui em vermelho, que aí fica todo mundo na resposta aqui, né? 7 vezes. 3 menos 1, 2, né? Então, a parte de baixo aqui. Aí, vamos lá. Então, o meu S7 é quem? É 7 vezes. 2087 menos 1? 2086. 2086 sobre 2. Quem quer diminuir o cálculo aqui para ficar melhor, né? Mais fácil? Simplifica, né? É como o 2086 é par, né? A gente pode dividir, vai ficar... 1043. Isso. Vamos lá. 1093, né? 40? Ai, tá no negócio, tá difícil aqui. Beleza, então eu quero o vermelho, dá licença. Aí, não, mas primeiro tem que apagar aqui. Vamos lá, tá vermelho agora. Então, S7 é igual. Isso, 1043, né? Vezes quem? 7. Vezes 7. E agora? 7 vai ser... S7 vai ser 7 vezes 1043. O legal é que você vai perceber o quê? São só 7 termos, né? Então, se você der continuidade aqui, você vai fazer 63 vezes 3, né? Aí você vai 189 vezes 3, 567. Você vai fazendo aqui e quando você somar todos eles, o que vai acontecer? Tem que dar o resultado da soma dos 7 termos, né? Então, aí, quanto que ficou? Deixa eu ver, 7 vezes 3, 21, vai 2, 28, 30, 0, 3. 3, 7 vezes 0, 0 com 3, 3. 3. 7 vezes 1? 7. 7. 7.301. Se você fizer todos os 7 termos e somar, tem que dar esse resultado. Eu se acho não que der, dá mais trabalho, tá mas errado. Tudo bem. É, pode ser, né? Tem uns que preferem fazer pelo raciocínio lógico, outros usando a equação. Aqui o grande trabalho, né, vai ser você lembrar da equação. Mas depois que você lembra da equação, fica bem tranquilo mesmo. Aqui é uma multiplicação e aqui é o 7 do ponto, tá? 7.000, tá bom? Beleza? Beleza. Então, vamos lá? Mais um exemplo, porque aqui a gente vai procurar fazer bastante exemplo com vocês. Vamos ver. Determine a soma dos 10 primeiros elementos da progressão geométrica. 2, 4, 8, 16... Então, a primeira coisa é você lembrar da equação. Isso, e também elencar os termos, né? Isso. A equação e os termos são as duas primeiras coisas que são necessárias de ser feitas. Quem é o A1? 2. É o primeiro termo. Isso. Quem é a razão? Razão é a divisão entre o segundo e o seu antecessor. Isso, ele já disse que é uma PG, né? Então, a gente já pode afirmar. E o N é 10, né? Então, vamos substituindo. Agora, eu vou querer o meu S. 10. 10. O meu S10 vai ser o A1, que é 2, vezes... Razão 2. A razão é 2 também. Elevado a 10. Isso, menos 1. Sobre o meu Q, que é 2, menos 1. Muito fácil, porque a tabuada do 2 a gente já tem, né? 2 elevado a 10, 1024. Menos 1 sobre 2 menos 1 é 1. Então, essa parte aqui nós vamos deixar ela de lado. O denominador não há necessidade, né? S10 vai ser igual. 1024 menos 1? 1023. 1023. Deixa eu colocar aqui embaixo para ficar melhor. Então, nós vamos ter que S10 é igual a 2 vezes 1023. Vezes 1023. O meu S10 vai ser 2046.
Também do mesmo jeitinho, tá? Se você quiser pegar... fazer a conta, pode fazer. 16 vezes 2, 32, vezes 2, 64, vezes 2, 128. Você vai chegar nos 10 termos, né? E claro que o décimo é o 1024, né? Que a gente já sabe ali pela tabuada do 2. Somando tudo, tem que dar 2046. E numa questão, né? Numa prova de vestibular ou numa avaliação externa, tipo Saeb ou qualquer outra avaliação na escola... O aluno já fica atento a um detalhe. Se o décimo termo, né, que nós encontramos aqui é 1024, não tem como a minha soma dar menos que 1024 e nem 1024. Vai ter que ser maior. Se o décimo termo é 1024, significa que o nono é 512. Então significa que a soma vai ser maior do que 1500, aí 12 com 24, 36, 1536. São observações que você vai anotando para não perder tempo durante a avaliação. Vamos no exemplo 3? Temos mais um, vamos ver? Um tipo de bactéria divide-se em duas a cada hora. Após 12 horas, qual será o número de bactérias? Então, aí uma aplicação, né, da nossa progressão geométrica, né? Assim como na função exponencial, que também acontece muitas aplicações nesse sentido, a gente vai ver que um tipo de bactéria, então o A1 é um, começou com uma só. Uma bactéria, não é? Aí ela está dobrando a cada hora, né? Então a razão é 2. E depois de 12 horas, qual é o número de bactérias encontradas? Vamos lá? Vamos lá. Então, nós vamos fazer o S12 agora, o S12. Né? S12. Quem é o A1? O A1 é 1. Quem é a razão? É 2. O N é 12 menos 1. Sobre 2 menos 1. Do mesmo jeito da anterior, eu vou ficar com 1 vezes 2 elevado a 12 é 1024 vezes 2, vezes 2, né? 4096. 4096 menos 1. E aqui sobre 1. Esse monte de 1 aqui não se faz necessário, né? Então é só subtrair. 4096 tira 1. 4095. 4095 bactérias após apenas 12 horas. Vocês viram como é rápido? Isso. E a gente faz o estudo dos vírus aí, que nem agora, né? Na pandemia aí do Covid-19, a gente pode ver que é rápido a propagação do vírus, tá? E aí o aluno perguntou, professor, mas se aqui ela dobra a cada hora, não era para a soma dar um número par? Não, por quê? Porque começou com uma bactéria. Então, aí foi dobrando. Apesar de ter um número par, lá no final tem que somar com um do início. Então, dá 4.095. E agora, vamos lá na infinita? Será que a gente consegue entender agora esse babado? Soma dos termos de uma PG infinita. Ou seja, né? Somar algo que não tem fim é uma coisa meio estranha de acontecer. A minha calculadora que lute agora para encontrar essas somas. Problema sinto da calculadora, muito. Né? Sinto muito. Vamos lá então, que a gente tem pouco tempo, mas vamos mostrar para vocês como que é essa situação. Olha lá. Então, na soma dos termos de uma PG infinita... É estranho mesmo somar algo infinito, mas quando a soma tende a um valor, a gente chama de convergente, vai convergir aquele valor, né? Por isso a gente consegue aplicar uma fórmula específica. E pasmem os senhores, ela é mais simples do que a anterior, né? Olha só, porque quando nós pegarmos uma progressão geométrica tendenciosa, que tende a um valor, e aí é legal porque essa PG infinita é aquele caso onde a razão fica entre 0 e 1, onde a razão é uma fração decimal ali entre 0 e 1. Então, para calcular a soma, é só você pegar o primeiro termo e dividir por 1 menos a razão. Só isso. E você então, já encontra o valor que ela vai entender. Mais um coraçãozinho da aula, anota aí a soma da PG infinita. Você tem que fazer o SN, né, de determinados termos, que é até estranho, porque se é infinito, como é que tem N, né? É A1 sobre 1 menos Q, então sempre vai ser dessa forma, tá? Em alguns livros, professora, esse N é substituído pelo símbolo do infinito. Isso. Né? A soma dos infinitos termos. Infinitos, né? Vocês termos, pode ser que vocês encontrem no livro de vocês o infinito, tá? Mas é a soma dos termos. É Vamos lá, então. Melhor do que isso ficar, né, com os conceitos é praticar, né? Vamos lá. Exemplo de número 1. Determine a soma dos elementos de uma progressão geométrica. Então, lá a PG é 25, 5, 1, 1 quinto, 1 25 avos e assim vai para o infinito e além. Uhum.
Vamos lá, então. O A1 é quem? 25. 25, o primeiro termo. A razão é? 1 quinto. 1 quinto. Como é que eu sei? Dividindo 5 por 25, 25, né? A gente não faz a divisão aqui para saber? Nesse caso, né? Fica mais fácil, né? Lá do 1 quinto por 1. É, ou também pode ser esse por esse, né? Já vai dar 1 quinto, já é de cara a minha razão. Tá certo? E então, 1 quinto tá entre 0 e 1? Tá entre 0 e 1, né? Então 0, beleza, 0, né? 2. Vamos lá, então, a equação é essa, né? Sn é igual a 1 sobre 1 menos Q. E aí a gente vai substituindo 25 sobre 1 menos a razão, que é 1 quinto, né? O que, que é 1 inteiro menos 1 quinto? Vai sobrar quem? 4 quintos. Ó, vamos lá, vamos exemplificar isso aqui, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, né? Se você tem 1 inteiro, que é como se fosse uma pizza, você tira 1 quinto. Sobra 4. Tira um pedacinho. Quanto vai sobrar? 4. 1, 2, 3, 4 quintos, quintos, tá? Não precisa nem fazer aquela situação toda MMC, divide, multiplica. Muito, muito chato e tal, né? Então você pega e faz na prática mesmo. Beleza? Agora sim, divisão de fração. Eu vou dividir o 25 por 4 quintos. É a mesma coisa aqui, copia a primeira e multiplica pelo inverso da segunda. Então vai ser 25 vezes 5 quartos. Aí vamos fazer as multiplicações, as divisões, chegar aí que a soma tende, né, a 31,25. Certinho? Certinho. Legal, né? Como que a gente faz a multiplicação de fração? O de cima com o de cima, o de baixo com o de baixo. 25 vezes 5 vai dar 125. Dividido por 4. Dividido por 4, 31. Se fosse 120, dava 30. 124 dá 31. E sobra 1. 1 dividido por 4, 0,25. Legal. Uhum. Então, 31,25. A gente tem mais um exemplo? Não sei se vai dar tempo de fazer. Acho que dá. Acho que dá, né? Vamos lá, então. Dada a progressão geométrica, 5 sextos, 10, 18 avos, 20, 54 avos e infinito. Calcule o valor dessa soma, enquanto o valor de x. É impossível de se calcular infinita, né? Vamos lá, quem é o meu A1, né? Vamos o nos termos. O A1 é 5 sextos. 5 sextos. E quem é a minha razão? Razão é 10, 18 avos dividido por 5 sextos. 10, 18 avos dividido por 5 sextos. Isso. Como que eu vou fazer? Repete a primeira. 10 sobre 18 vezes 6 sobre 5. O que é isso? É copiar a primeira e multiplicar pelo inverso da segunda. Vamos simplificar aqui, ó. 10 por 5 dá? 2. 2. 18 por 6 dá? 3. 3. Então, a minha razão é? 2 terços. 2 terços, tá certo? Certo. Vamos à nossa equação. Sn é igual a A1 sobre? 1 menos a razão. 1 menos Q. Beleza? Beleza. Menos que. Vamos lá, então. Meu Sn vai ser... Quem é o meu A1? 5 sextos. 5 sextos. Ah, eles estão se escabelando porque tem que trabalhar muito com fração, né? Tem mesmo. Faz parte. Tá? Faz parte. Ensino vamos, médio, né? Vamos praticar. Sobre 1 menos que. 1 menos 2 terços. Sn é igual a 5 sextos. Eu tenho um inteiro. Tira 2 terços. Quem sobra sobrou? 1 terço só. 1 terço, né? E o que, que é isso aqui? É copiar a primeira e multiplicar pelo inverso da segunda. Da segunda. 3 vezes 5? 15. 15. 6 vezes 1? 6. 6. 15 sextos. A alternativa certa é a letra B. Poderíamos simplificar, mas como aqui não está simplificado, está tranquilo, está favorável. Isso mesmo. Beleza. Legal, né? Gente, ficou com dúvida nessa parte aí? Você vai precisar, essa parte da PG infinita, né? Da soma dos termos da PG infinita, você vai precisar dar uma olhada a mais, fazer mais um pouquinho de exercício. Se ficou com dúvida, recorre, tá? Recorre aos universitários aí, porque é preciso. Vai trabalhar com frações? Vai. Vai trabalhar com situações diferenciadas do que vocês vinham fazendo antes, mas é preciso também aprender, tá certo? Beleza. Uma mensagem aí pra gente, vamos lá, antes do brincando com os números, olha lá, no slide. Enquanto a população humana cresce em progressão geométrica, a produção de alimentos cresce em progressão aritmética, dizia nosso amigo Thomas Malthus. Agora fiquei preocupado, então a gente vai ficar com fome, né? Porque se a população está crescendo com uma PG e o alimento cresce com uma PA, vai faltar comida para o povo? É o pensamento do dia dele, né? Vamos no brincando com os números, então. Na aula de hoje, a perguntinha é... Como é possível ir de 98 para 72?
usando apenas uma letra. Uma letra? Uma letra. Uma charada matemática. Como é possível ir de 98 para 72 usando apenas uma letra? E vai ficar bem fácil porque nós temos quantas letras no alfabeto? 20 e... Tem que só experimentar, 23. Né? Só testar uma delas. Você consegue pular de 98 para 72. Vamos ver então? Então agora é com vocês, né? Hora de ir para as atividades de sala. A gente volta com a revisãozinha, mas pode ir já praticando, produzindo e pensando na nossa charada. Até lá!